Olá, senhoras e senhores palmeirenses, tudo bem com vocês? Domingão de futebol, domingão de clássico, né, cara? Não tem como ser melhor que isso. Palmeiras e São Paulo, o famoso choque rei aí que a gente vai testemunhar mais um no Allianz Parque, que tem tantos históricos, né? Antes de tudo, já comenta aí, já deixa. Queria falar rapidão aqui, ó. Se você não se inscrever nesse canal, você acordará amanhã torcendo para o Corinthians, hein? Estou jogando. Vocês lembram do Zé do Caixão, que ele jogava umas pragas se não assistiu o programa dele? Então, se você não deixar a inscrição aqui nesse canal, amanhã acordará corintiano. E aí o problema é seu, você que se vire. Plena segunda-feira, corintiano. Imagina só. Mas vamos pro vídeo então. Quero falar aqui sobre choque reis clássicos, choque reis históricos aí. E a maioria recente que fizeram aí história. E eu queria saber qual é o favorito, qual é o preferido de vocês desses aqui que eu vou mostrar. Eu vou falar o meu e aí vocês vão falando se vocês concordam, se identificam ou não, beleza? Vamos lá ver então. Eu fiz um post aqui no meio da semana, então a galera compartilhava ali, né? Esse é o choque rei preferido do ano perfil, o pessoal compartilhava nos stories falando. E no caso, eu já fui clubista aqui, coloquei o meu preferido, né? Eu tenho dois preferidos aqui, só que esse aqui, acho que tem um peso mais importante. É a final do Paulista, né? A gente acabou perdendo por 3-1 no primeiro jogo e a virada de 4-0, absurda, histórica, né? O Veiga marcou duas vezes, Zé Rafael, Danilo tinha aberto o placar, né? O Dudu jogou muito, né? Apesar de não ter feito o gol, o Dudu deitou nesse jogo aqui. Então, eu, né, ao meu ver, isso aqui é o meu preferido, porque realmente, mano, o bagulho foi muito histórico. Acho que a gente nunca vai ver mais um desse. E não é, pode ser o resultado, pode acontecer algum dia. Eu tô falando de tipo de tomar 3-1 fora e depois virar desse jeito. Eu acho bem difícil. Primeiro que é difícil pelo menos tomar aquele 3-1 lá, que foi muito estranho, né? Mas esse é o meu preferido, agora eu quero ver. Se for o seu também, comenta aí. Vamos pro próximo aqui. Eu fiz 10, né, tudo pra pegar o carrossel aqui do Insta. Esse aqui também é 4-0 no Brasileirão 2015. Esse aqui o Rafa Márquez fez o gol no final também. Jogou demais, aliás, o Rafa Márquez, que era o rei dos clássicos, né? Eu lembro que tinha uma falácia aí. Falácia não. O Jô realmente fazia gols em clássicos, mas quem fazia gol em todos, era certeza, era esse homem aqui. Fez gol em todo mundo, fez gol em Itaquera, fez gol na Vila Belmiro, acho que não chegou fazendo no Morumbi, mas no Allianz sempre acabava com o São Paulo também. E esse aqui, 2015, foi um jogo assim. Então, e era o Rogério aqui no gol ainda, hein? Ah, era o Rogério Ceni ainda no gol. E esse aqui é o da cobertura do Robinho, né? 3-0, Paulista 2015, ou seja, foi um ano que a gente realmente... Esse ano, ou digamos, depois do 2014, foi um ano horrível, 2015, a gente já começou realmente a judiar dos caras ali no Allianz Parque, né? E esse aqui, com esse gol de cobertura do Robinho, ainda com o Rogério Ceni também, foi histórico. Acho que é um dos que a galera mais comenta até hoje, né? Principalmente o gol, né? O jogo, nem tanto, mas o gol, né? Foi, assim, absurdo, cara. A galera aqui de fundo, tipo, assustada com o gol que tava acontecendo. E o próximo, isso aqui é o fim de um tabu, né, cara? Acho que era 16 anos. A gente tinha feito 15 anos um ano antes, sem ganhar no Morumbi. E aí completaria, ou já tinha chegado a completar 16 anos. O último que a gente tinha ganho lá no Morumbi antes desse era aquele do Alex, o gol do chapéu e tudo mais. E aí depois a gente foi ganhar esse aqui com o gol do Gomes e do Deyverson, né? O Gomes fez abriu o placar de cabeça e depois, no contra-ataque, o Deyverson fez de cabeça e aquele do sozinho, né? Esse aqui também é bem fera, mano. Brasileirão 2018, depois, e aqui vai ter outro Brasileirão 2018 também. Então, assim, além de tudo, é uma vitória importante pra título, né, cara? Esse aqui é o da Libertadores, mano. Esse aqui tem uma importância absurda também, né? Uma vez que a gente nunca tinha eliminado São Paulo na Libertadores, a gente tinha... No mata-mata, os nossos números são bizarros, assim, de ruim contra o São Paulo. E na Libertadores era, tipo, assustador. A gente nunca tinha... É ainda, né? Precisa recuperar, que o São Paulo não vai pra Libertadores ano que vem. Mas enfim, a gente acabou eliminando eles. Gol do Dudu aí, mano, um golaço. Teve gol do Patrick de Paula. Primeiro gol do Veiga, né, batendo de direita ali. Tudo bem que era o Volpe, mas aí já não é problema nosso, né? Mas o gol do Dudu aqui foi um golaço, mano, né? Qualquer um que ia pegar, não. Mas enfim, 3-0 importante pra caramba. Depois a gente enfrentou o Galo, eliminou o Galo, depois o Flamengo. Essa campanha aqui, ela foi embaçada, hein? Que a galera fala que a gente teve sorte em 2020, esse 2021 foi só pedreira e a gente acabou levando o título. Daí não dá pra falar de sorte, né? Vai fazer o quê?
Aqui, esse aqui é foda. Palmeiras 2, São Paulo 0, na semifinal do Paulista 2008, com o Valdívia acabando com o jogo. O Valdívia acabou com o campeonato, né? Nessa oportunidade aqui. Mas aqui é aquele gol que o Endo carrega, toca pra ele mata o jogo e ainda passa zoando o Rogério. O Rogério ainda empurra ele, né? O Miranda também, enfim. O homem era embaçado em clássico, né? Quando a gente. Né? Aqui a gente foi campeão, né? Mas era uma época que a gente não ganhava tanto, mas, né? O alento, às vezes, nosso, era nos clássicos. E o Valdívia era um dos responsáveis por encher o saco de todo mundo. E esse aqui foi bom, mano. Esse aqui foi da hora que a gente sai perdendo pro São Paulo no primeiro tempo. Gol do Chaves ainda, vocês lembram dele? Meteu o gol e aí. Não, a gente perdeu. Foi no segundo tempo ainda. A gente saiu perdendo no segundo tempo já, né? Primeiro tempo 0x0, depois eles abrem o placar no começo. E aí depois Vitor Hugo e Mina fazem, cada um faz o seu. E a gente acaba virando ali pra cima dos caras. Mais um resultado também importante pra título, né? Esse campeonato aqui, que a gente tava disputando ponto a ponto com o Flamengo. E esse aqui, Palmeiras 3x0, Paulista 2016, aqui é do gol de cobertura do Dudu. Nem tanto pelo resultado, que foi fase de grupos e tudo mais, mas realmente por esse gol do Dudu, né? O Dennis estava no gol moscando, assim. Eu acho que é Gide ainda rouba a bola, toca pro Dudu, faz aquele gol de cobertura absurdo. Também foi um gol, assim, mano, histórico, né? Acho que tinha saído os dois do Robinho, então já tava meio que lazoeira, ah, hoje tem gol de cobertura e tal. E acabou saindo mesmo, né, cara? Esse aqui, esse eu tava, mano. Esse aqui eu tava, acho que é o único, né? É o único dos que estão aqui que eu tava, cara. Palmeiras 3x1, São Paulo, Brasileirão 2018. A gente começa perdendo o jogo, São Paulo tava bem, né? São Paulo era líder do campeonato, inclusive. Tava bem, abriu o placar ali. Não sei se era líder ou vice-líder, mas tava ali na ponta. Abriu o placar, foi um gol estranho, que até hoje eu não sei se foi gol contra do Edu Dracena, se deram pro Marcos Guilherme, acho que era o Marcos Guilherme, né? Enfim, depois no segundo tempo, o Palmeiras vira com, acho que foi dois do William Bigode e um do Dudu de cabeça ainda, né? Dando um peixinho. E assim, mano, aqui, foi muito louco, porque se assim, o primeiro tempo estádio tava muito tenso, né? A galera tava muito brava, assim, com o time. E aí no segundo tempo tudo mudou, assim, né? A energia já voltou com a torcida já cantando bastante. E aí o Palmeiras foi virando o jogo, ganhando o jogo. Foi muito louco, mano. Até então era o meu jogo preferido do estádio. Agora é contra o Galo aí na Libertadores, que a gente se classificou com dois a menos. Aí não tem como. Mas esse aqui era o meu jogo preferido. São Paulo 1, 2 Palmeiras, Brasileirão. Agora desse ano aqui, né? A virada. Esse aqui é o último, tá? É o último aqui do carrossel. Óbvio que vai ter muito mais. Mas esse aqui é o da virada aí, né? Por 2x1. Os caras ganhando de 1x0 ali até, sei lá, 45, 46 minutos. E o Palmeiras fez dois gols nos acréscimos, né? Com Gomes e Murilo. Acho que aqui é o Jandrei, né? Então, assim, mano, esse jogo aqui foi foda também. E como eu falo, né? Jogo assim de pontos corridos. Esses jogos aí, às vezes, no primeiro turno, parece não ter tanta influência. Tem influência pra caramba, inclusive pela parte da confiança. Esse jogo aqui foi da hora. Mas é isso, ó, que tem. E tem vários, né, mano? Tem o próprio do Alex, que eu mencionei, né? Que é o gol do chapéu e tudo mais. Tem outros resultados aí recentes que eu acabei não colocando, e alguns mais antigos também, mas eu quero que você comente se um dos seus preferidos, se o seu preferido tá aqui nessa lista, ou se faltou, é que não cabe, são 10, eu poderia ficar fazer um post infinito aqui, mas comenta aí e comenta já seu palpite. Se você tá assistindo antes, comenta aí seu palpite pro jogo, e se você está assistindo depois, é isso. E como eu falei, se inscreve aqui no canal, porque quem não se inscrever acordará no, na segunda-feira corintiano, beleza? É nóis.